Precisamos seguir em frente. Os guardas farão a ronda a qualquer instante. Sabe por onde sair? Sim. Eu tive tempo para estudar esse lugar. Quanto tempo você ficou naquela cela? Tempo suficiente para saber que Constantin não vai parar até encontrar o que procura. A fonte divina. Ela tá aqui? Confiança é uma via de mão dupla, Lara. O que é isso? Uma lição de história. Esse lugar tem as próprias cicatrizes. Era um campo de trabalho. Os soviéticos enviavam prisioneiros para cá, para trabalhar nas minas. Ainda assim, não era o suficiente. Eles capturavam o meu povo, levavam as crianças para servirem de escravos. Meu Deus, deve ter sido horrível. Todos os que sobreviveram têm histórias a contar. Aquilo não parece uma mina. Parece uma escavação. É possível. Eles cavavam em qualquer lugar que pudesse trazer lucro. Esses são muito antigos. O que eles encontraram? Você vai ter que perguntar a eles. Precisamos ir. Não é seguro aqui.
nossa melhor chance de escapar é chegar ao antigo pátio de trens. E depois? Minha vila fica em um vale do outro lado da montanha. Lá estaremos seguros. Antes que a tempestade chegue. Congelando a... Devia ter trazido uma roupa de frio melhor. O painel tinha derretido. Quase pronto. É surpreendente que isso ainda funcione. Parece que foi sabotado de propósito. Talvez tenham sido os nativos. Bom, ainda mais motivos para atirar sem hesitar. Antes de sair. É, essa parte que me deu. Talvez eles não tenham parte. Quantos nativos você acha que tem? Não podem ser muitos. Eles estão vindo de algum lugar do outro lado da montanha. Enquanto a tempestade passar, vamos mandar alguns homens pra lá e passar por eles. Você já viu eles de perto? Malditos selvagens. É, parece que eles congelaram. Conseguiram tirar alguma coisa daquele que capturaram.
foi por falta de tentativa. Patrulha 3 reportando. Tudo quieto por aqui. Aqui é a Patrulha 3. A Ana deixou a máscara cair. Nós estamos finalmente reunidos.
Tem sido difícil sem ela nesses últimos anos. Quando eu fraquejava, era sempre a voz dela que me dava forças. Quando ela perdia a esperança, eu a reacendia para ela. Posto isso, tenho que confessar que estou preocupado com ela. Sua saúde está falhando, sim, mas o que me preocupa é a sua determinação. Temo que uma parte dela tenha se perdido ao passar aquele tempo com os Croft. Ela teve que fingir sentimentos tão profundos pelo Lord Croft que eles se tornaram reais. E agora eu temo que eles tenham se expandido para Lara também. Eu encontrei um jeito de abrir o portão interno. Siga para o pátio. Eu já estou aqui dentro.
quanto a essas Ana, troças. Eu preciso entrar lá. Alguns atiradores e batedores. Jacob, o que ele está fazendo? A Trindade quer que o artefato seja encontrado quanto antes. Esse é o lugar. Eu consigo sentir. Os registros dos soviéticos são convincentes, mas eu quero entrar nas ruínas pessoalmente. E Lara Croft? Nós a manteremos viva. Por enquanto. Merda! Cuidado, Lara. Mal posso esperar para sair deste inferno gelado. Então eu tenho boas notícias. Reconhecimento dos batedores. Os nativos têm uma vila do outro lado da montanha. Em breve, terá seu grande dia. Nós dois teremos. Desde que você não perca o foco novamente. O que quer dizer? Você tem sentimentos por ela. Pela Lara, eu sei disso porque ela está viva. Mas não podemos nos apegar ao passado. Você duvida de mim? Sabe o que dei para a Trindade? O quanto eu sacrifiquei? O que eu encaro? Eu estou bem. A vida não foi fácil para nenhum de nós, mas eu jurei protegê-la sempre. Agora, quem está sendo sentimental? Eu prometo que tudo valerá a pena no final. Com a fonte divina, você viverá. Mas, mais importante, viverá num mundo livre do pecado. Mande seus homens para a vila. Descubra o que eles sabem. É muito perigoso. Deixe-me ter meus prazeres. Nada disso importará quando nosso trabalho for cumprido. Constantin, quer nem você na ala das celas. Estamos juntos nisso, irmã. Não se esqueça. Sempre. O que está fazendo? A humanidade será julgada e os descrentes virarão cinzas e serão levados pelo vento. Os que têm fé verdadeira serão elevados e receberão a vida eterna. Sai daí, eu encontro você! Temos que encontrá-los! Procurem! Eles estão aqui em algum lugar. Olhos abertos. Tudo bem. Eu preciso encontrar uma saída. Procure em cada sala. Nós temos que mudar. Essa está vazia. Nada aqui. Fica no lado norte de Gulag. Eu espero você lá. Estou a caminho. A porta da sala está fechada por dentro. Vamos.
ter que arrumar. Droga, eu tenho que sair daqui. Reverem esse maldito lugar. É estranho estar em campo novamente. Eu estive disfarçada por tanto tempo, presa numa vida de conforto na mansão Croft. Aqui não há conforto nenhum. O ar é gélido, a comida é enlatada e fria. A companhia é terrível, exceto pelo Constantin. Mas eu pedi para estar aqui. Eu preciso estar aqui. Não posso me dar ao luxo de ter paciência. Constantin e eu começamos essa jornada juntos, e eu estarei lá quando ele cumprir seu destino. Por enquanto, vou respirar fundo. Deixar que o ar frio queime meus pulmões. Isso me lembrará de que estou viva. E me dará forças para o avanço final rumo ao destino. Uma insígnia militar dos soldados da Trindade. Além do design, não há textos de identificação. Eles se mantêm escondidos até dos próprios soldados rasos. Eu tenho que tirar aquele fio da água. Pronto. Talvez eu possa usar essa manivela velha.
Conforme nos adentramos no vale, me vejo olhando para as ruínas e refletindo sobre a minha mortalidade. Essas estruturas estão aqui há anos, esperando esse momento. Posso sentir a emoção. As próprias pedras querem que triunfemos. E o que resta para nos impedir? Os descrentes, os covardes e os perdidos. Aqueles que esconderam a fonte da Trindade por tanto tempo. Somos nós que usaremos o que está escondido aqui da forma que deve ser usada. Este mundo está corrompido, apodrecido, doentio demais para ser salvo por outros meios que não os da Trindade. Nós teremos o nosso exército. Um homem justo o liderará. E Constantin será esse homem. Jacob? É você, Jacob! Lara, cuidado!
Eles estão em toda parte. Você vai encontrar problemas. Olha ele aí! Atirem nele! Droga! Merda! Em semanas, as coisas ficaram claras. Eu sei que tem alguma coisa escondida aqui. Os soviéticos vieram procurar também. E agora a Trindade e a Ana. Ana, meu Deus. Eu ainda não consigo acreditar. Todo esse tempo. Será que ela espionou o papai também? Eu tenho que seguir em frente, encontrar o Jacob e me juntar a eles. Se eu puder provar o meu valor, talvez eles me contem mais sobre este lugar.
comigo enquanto. Ela está sozinha. Andem, vamos rápido.
Vamos rápido. Está sozinho. Andem, vamos rápido.